Família, hoje estamos a bordo do golzinho mais louco aqui que saiu do canal, golzinho quadrado de mulher, família. Vocês não tem noção no carro de quem que a gente tá hoje. Da minha parceirinha Stephanie, mano. Você tá maluco? Até que enfim colocou pra rodar o golzão, hein? Tá na rodagem agora, hein? E agora na configuração nova aí, né? No set novo. O sonho virou realidade? Agora sim, né? É. Tá. Qual a sensação de rodar com o rodão, o carro tá na ativa? Meu, é muito diferente. Pra... Eu andava nas 13, né? Peguei o carro hoje, a primeira vez que eu tô andando. É complicadinho. Você vê uma emenda, você já tem que frear de longe pra... você tem que estar de olho em tudo. Um buraco. Meu, ralar uma solda dessa aí... É, né? Você tá doido. Tá bom, galera, tem um vídeo aqui no canal da Stephanie. O carro tava na garagem dela, não tava nem andando naquela época que a gente gravou. O Gabriel vai deixar no card aí em cima pra vocês, pra ver a primeira história. E dessa vez eu falei, não, a gente tem que andar com o carro. Vamos pôr na rodagem aí, sentir o carro e ver qual é que é, mano. Perfilzinho do pneu 6540 18. 6540, né? Anda macio, né, Stephanie? Ser feito em casa, velho. O carro tá gostoso de andar. Sério? Sem reclamar, não. Tá da hora mesmo. Vai, galera, o barulhinho do 4 em 1. Cê tá doido? Tá direto. Tá diretão aí, ó. Se não for pra fazer barulho arruaçando, nem sai de casa. Nem sai de casa, né? Mas tá combinando o seu carro, porque tá baixo, tá com roda. O nosso copinha não tava combinando, então não dava pra poder andar assim. Tava originalzinho, então não dava. Mas ficou da hora, galera. Quero colocar o JK agora, né? Porque pega o estrada direto, rodovia, não aguenta não, barulho. Uhum. Vai meter então até o final, o escape. O JK. Ah, que da hora, que da hora. Um JKzinho pra... Aham. Pra mudar um pouquinho o barulho. Ai. Ah. Um pouquinho pegar mesmo, né? E quando a galera vê você, Stephanie, dirigindo um golzinho quadrado? Meu, hoje eu saí do posto, pira. Eu fui abastecer, aí passou um cara no áudio, mano, você é louco, top demais, sabe? Aí você fica tipo, da hora. Galera, olha a cara da Stephanie, tem cara de 15 anos, cara. Aí dirigindo um golzinho quadrado, ninguém entende nada. Fala, mano, o que que essa menina quer com esse carro? O pessoal gosta pra caramba, ver a mulher, né? É difícil você conhecer uma pessoa assim, uma menina que gosta e tal. Ontem mesmo, fui fazer a furação da panela e eu conversando com o cara lá. Ele falou, meu, você gosta mesmo de carro? Eu falei, eu tenho um gol quadrado, expliquei pra ele. Meu, muito da hora, não sei o que, sabe? Tipo, elogiando. Que da hora. Muito bom isso, sabe? Sem e a sua paixão conhecido. Mesmo, Stephanie? Você curte mesmo o gol quadrado, você ama seu carro? Eu queria um 86. Meu sonho era um 86. Fé em Deus, eu vou comprar outro e vou deixar esse aqui pra mim. Mas e você vê, né? No outro vídeo que a gente conversou, você falou que o seu sonho tava até aqui, galera, ó. Aí, ó. Pra colocar na roda no carro dela. E até que enfim, foi realizado aí, né? Ganhou de presente? É! Foi um presentinho, só não vou falar o nome. Aham. Uhum. Foi aniversário, pra quem não sabe, foi aniversário da Stephanie esses dias, tá, galera? E veio de presente aí, o orbitalzinho. E se pava, tá vindo a suspensão também? Logo menos. Não tenho vergonha de falar, não. Foi seguidor que deu. Eu tenho que agradecer muito os meus seguidores no Instagram. Ou da hora assim, né, Stephanie? O volante, ganhei. O volante você ganhou também? Que da hora. Ganhei, roda, ganhei. Não tenho vergonha de falar isso, não. Não, nem
vergonhoso, porque é o prazer que as pessoas têm de... Isso, de ajudar. De ver, nossa, a galera falou, meu, se precisar mexer no motor, pode dar um toque, sabe? Eu gosto das coisas, porque querendo ou não, é uma interação, né, do público. Às vezes a gente não dá atenção. Muita gente me conhece, eu tô no encontro, eu não sei quem é a pessoa, se a pessoa não vinha falar comigo. Sim, entendeu? Verdade. Aí eu prefiro que as pessoas venham falar comigo, ah, mas você namora? Eu namoro, meu namorado conhece todo mundo, eu não tenho medo, ele também, tipo assim, ele é de boa, ele não briga. É só querer conversar, chega tipo de boa. É lógico, é respeito, gente, é respeito, né? Respeito, acima de tudo. Qual que é o retorno? Lá embaixo. É, lá embaixo. Entendeu? Mas, Sté, sabe o que é da hora? Que é assim, a gente cria, galera, é até da hora a gente falar isso aqui, porque a gente cria uma família, sim. Com vocês aí que assiste, que faz parte da família, conversa, a gente chama, o pessoal chama no Instagram, a gente lá também, pra perguntar as coisas, eu respondo todo mundo, Sté. Respondo também. Não deixo ninguém sem responder, sim. Porque é uma família, trocar ideias, informações, conhecimentos, sim. Né? Isso é verdade. Aí tá aí o golzinho. Que da hora, mano, que da hora. Qual que é o outro projeto, o próximo projeto aqui? Já veio projeto, as rodas? Qual que é a... Agora é funilaria. Funilaria? Funilaria. Na hora. Próximo saber passo. O saveiro do meu namorado vai terminar aí agora. Já e a gente vai trazer pro canal. Já apelidamos ele, é o Podroso. próximo coisa aí é fazer a funilaria. A roda já tem, suspensão zero. Próxima funilaria, né? Já era. Um grauzinho, o motorzinho, né? Pintar. Deixar dar mais um talentinho. É, tá redondinho. É. Tá gostoso o carro. Tá muito onde andar. Caraca, da hora vir nesse rolê com você, mano. A primeira vez que a gente, né, dá um rolezinho de carro. Eu falei pra ela, galera. Eu falei assim, não, a gente não pode perder isso. Eu tenho que trazer esse conteúdo pro canal aí, pra até você que é mulher, que acompanha aí, que você vê seu marido pros rolês de carro e fala, mas é só homem. Né? Tem que tirar essa ideia da cabeça, né, Stephanie? Mulherada, vamos pros eventos. Chama aí a mulherada pra colar. Montar alguma coisa, um Fusca. Sim, não importa. Não importa. Você pega um carro ou montar. Nossa, muitas amigas, muitas conhecidas minhas aqui que tem carro, sabe? Tipo, é da hora você ver a mulher nova. Eu mesmo, 21 anos, graças a Deus, tenho meu carrinho. Sim. Não é um dos melhores, mas tô tentando chegar lá. Então, é seu. É gostoso, é satisfatório. Sair um pouco domingão, catar cedo, falar, mano, vamos tomar um café ali. Igual a gente faz, pegar aí os pés na estrada aí, dar aquele rolê da hora. É satisfatório, galera. Então vocês não podem perder. Até você mesmo que é homem, que às vezes tá em casa aí de bobeira, falar, mano, não tem ninguém. Tem sim, tem evento direto. Vocês que não acompanham a minha página, entra lá no Instagram que a gente posta todo dia lá, na Amante dos Baixos. Quer ver a página da Stephanie? Qual que é seu Instagram, Stephanie? É stephanie.santos88. Certo, que é 88 do seu carro, né? O ano do seu carro. Todo mundo fala, mas por que 88? Gente, é o ano do carro. Pelo ano do carro. Então, se você quiser aí, já acompanha ela também lá. Que a gente sempre tá postando. Quando tem um eventinho, a gente marca. Olha como grita o Patreon. Cidador! Vai que vai. Pô, dirige bem, hein? Achei que você era meio abraçona. Nada, só que não tem como. Santo André é o cúmulo, viu? Só buraco, só coisa ruim. É horrível, né? Nossa. Agora, galera, a gente vai parar no posto ali. Ela vai parar e a gente vai mostrar esse novo setup aí que ela colocou. As rodinhas. Ó. Chama. Morrendo na bananinha, como os caras dizem. Eu sou doida andando. Nas 13, bicho. Dirige melhor que muito cara por aí. Meu irmão, tem uma vez que a gente foi lá pra casa do meu namorado, né? Ele tem uma saveira. Aí eu tava no Gol nas 13, meu, e eu gosto de costurar. Saio costurando tudo. Aí, mano, você é louca? Você sai acelerando tudo, não consigo acompanhar você. Ele falava todo mundo. Essa é doida, essa anda acelerada. Dá trabalho pros caras, né? Então, aí para num posto lá. Passar no Alê? No Alê. É, tem a vaguinha lá, dá pra gente parar lá e... Vai. Entrar todo estercido, né? É, vai na moral, porque agora está de roda grande. Volta, isso. Já mete de ré ali, ó. Agora vamos mostrar pra vocês, galera. Deixa esse doido sair. É.
Aí não dá nada, ó. Carinha de neném, de criança. Olha, no gol tá quadrado, os caras. É, boa. É, para em alguma mão aqui pra não atrapalhar os caras ali. De ladinho. Eu aqui assim, ó, para aqui. É. Os caras tá filmando ali também. Chevetão é nave, hein? Chevetão nós gosta também, hein? Aí, a ban. Na sua casa tem todos os carros, fia. Tem Fusca, tem Gol, Chevette. Olha, galera. Ó, ó, ó. Cê tá doido, filho. Novo setup. Mano, ficou sensacional. As luzinhas amarelas que você falou. Ah, tem que ter, olha lá. Não, dá pra ver sim, ó. Aí, galera. Eu falei, eu sempre falo nos vídeos, né? Que a gente gosta meio de old school os carros, né? Mais original possível. Ô, oh, parabéns, minha amiga. Mó da hora. O carrinho ficou lindo, ficou mesmo. Bonitinho, né? Show de bola. Demais, demais, sim, demais. Aqui tá na suspensão rosca, né? Como a gente falou. Tá todo baixo? A traseira tem três elas, a frente aí tá toda baixa. É? Eu não queria cortar o ela ainda. Eu falei, não, tá bom nessa altura. Não. Até me acostumar com o carro. É, ainda, porque né? Tava andando com as três. Aí meteu o rodão, família. Deve ser complicado até você acostumar, né? De novo. Ô, Stephanie. Chega aí. O perfil do pneu 40 ficou macio pra rodar, ficou, né? Ficou, ficou gostoso. Eu nunca andei de 35, né? Então não tem a comparação. Uhum. Mas anda liso, anda de boa. Não tem que reclamar, não. Não tem que reclamar, né? É isso aí, galera. Mais um videozão monstro no canal. Dessa vez aqui da minha parceira Stephanie. Quer deixar um salve aí pra galera? Ah, eu queria agradecer a todo mundo, principalmente você aí, a mãe dos pais. É louco, mas é família. É, meus seguidores, né? Eu sem eles não sou nada hoje em dia. Eu não sou, seria conhecida sem eles, né? Uhum. Agradecer a todo mundo, pessoal. Meu irmão, meu namorado. Que a pessoa que me deu a roda demais. Agradeço demais de coração. Eu só tenho a agradecer mesmo a Deus, todo mundo, minha família que me apoia. E é isso aí. Que dá, vamos acompanhar o projeto, né, nega? Vamos acompanhando aí os projetinhos. Isso aí é funilaria. É funilaria, ela vai fazer. Em casa, hein? Em casa, verdade, em verdade. Casa. Então a gente vai trazer esse conteúdo, combinado? Combinado, fechou. Quando levar pra funilaria pra mexer, pra desmontar, a gente, vocês já dão um toque, eu vou lá pra gente começar a gravar. Vou começar a mexer já nele. Uhum. A partir do mês que vem aí, eu acho que a saveira já tá pronta, já começar a desmontar ele inteiro. Que top, trampo, que hein? Top. Tem trampo, filho. Tem trampo, mas não vai acompanhar tudo. Galera, ó, que da hora, ó. Ela tá carimbada aqui, ó. Adesivinho Amante dos Baixos, certo? Se você quiser aí o nosso adesivo, vou deixar aí o site aí na descrição do vídeo. Já entra no site lá que tá frete grátis pra todo o Brasil. E vai chegar na sua cidade aí. Fechou? É isso, minha amiga? Fala pro pessoal se inscrever aí, deixar o like. Se inscreva, deixa o like e ativa o sininho de notificação. Ah, moleque, é monstra. Recado tá dado. Tamo junto, até os próximos vídeos. É nóis.